Olha, a Conferência Nacional dos Bispos do Brasil lançou virtualmente, então, a campanha da Fraternidade de 2022, com o tema Fraternidade e Educação. O Israel Espíndola conversou com o bispo da Diocese de Três Lagoas sobre este tema. Olá, Rudy, muito bom dia. Na última quarta-feira deu início a quaresma para os católicos e também o início da campanha da fraternidade. E é sobre este assunto que eu converso agora com o bispo da Diocese de Três Lagoas, Dom Luiz Knupp. Bispo, qual é o tema desta campanha e como ela vai ser aplicada aqui em nosso município? Bom dia. Bom dia aos telespectadores. A campanha da fraternidade desse ano tem como tema Fraternidade e Educação. O lema ensina com sabedoria, fala com amor. Tirado do livro do Provérbio, capítulo 31, versículo 26. A igreja, então, quer nos ajudar a refletir sobre esse tema, quer criar um grande diálogo com toda a sociedade, com todas as forças da sociedade, sobre o tema da educação, que seja uma educação que tenha como meta um humanismo integral, onde possa desenvolver a pessoa na sua totalidade e não apenas algumas dimensões. Uma educação que passa não só pelos bancos escolares, de escolarização, mas uma educação que seja ela, no seu sentido amplo, que envolva todos os atores, ou seja, é a família, é a sociedade, é os meios de comunicação, somos todos nós educadores e precisamos ter essa responsabilidade e também nos perguntar que educação eu estou levando, eu estou proporcionando às pessoas. Que a gente tenha, portanto, pessoas não só inteligentes, mas pessoas sábias, que consiga lidar com a vida e consiga promover essa vida, afastar da vida todas as ameaças. Portanto, a educação que precisa levar a essa relação das pessoas, levar as pessoas a um conhecimento, mas não um conhecimento que sirva apenas de forma mercantilizada, mas uma educação que esteja a serviço da vida, um conhecimento que esteja levado a todas as pessoas. Cuidar, portanto, da vida é cuidar das relações humanas, mas do uso humano com a natureza, com o meio que a gente tem. Uma educação, portanto, que considera uma ecologia integral, aonde cuidamos da nossa casa comum, cuidamos das nossas relações para que a vida esteja em primeiro lugar. Agora, bispo, como é que a Igreja Católica vai aplicar este lema na sociedade? Nós temos como carro-chefe os grupos de família. A esses grupos de família é oferecido subsídios para que elas possam dialogar, refletir, possam também rezar sobre o tema. A quaresma nos convida à oração. Nas homilias abordaremos a questão a partir da palavra de Deus, a palavra de Deus iluminando essa realidade da educação. Aqui na nossa diocese, nós temos a primeira Olimpíada de redação, onde ofereceremos aos alunos uma temática para refletir sobre as novas profissões, sobre a tecnologia, a internet. Estão fazendo uma redação. O prêmio dessa redação vai ser uma viagem ao exterior, onde o aluno vencedor vai conhecer, então, Portugal, Itália, Alemanha, visitando as embaixadas daquele país, visitando centros universitários, centro tecnológico, também a questão cultural de cada um dos países. E também o professor desse aluno viajará também, ganhará uma viagem, os três segundo, terceiro lugar, ganhará um curso de alemão, 3 anos, um curso completo. Então a gente quer estimular que
que a partir dos alunos tenha esse debate e que ele se interesse, portanto, por esse novo mundo que vem se descortinando aqui para nós, o mundo da tecnologia, da telecomunicação e esse mundo que precisamos entrar aí para colocá-lo, democratizá-lo, colocá-lo a serviço da vida. Para a gente encerrar, a educação é um tema bastante relevante, porque a educação acaba gerando respeito e o respeito impede conflitos. Sem dúvida, educar é ajudar a pessoa a se desenvolver na sua totalidade, na sua potencialidade, e ajudar a pessoa a encontrar vida, vida em plenitude, como o projeto de Deus. E, portanto, aonde existe sabedoria, aonde existe amor, não vai existir conflito, não vai existir guerra, sim, o respeito, o amor, a promoção do outro, e não a destruição ou exploração do outro. Tá certo, Bispo. Muito obrigado pela informação. Então tá aí, então, Rude, conversei com Dom Luiz Knopp. Ele é bispo da diocese aqui de Três Lagoas e os católicos estão aí com a campanha da fraternidade e é um convite a todos também a participar deste tema tão importante que é a educação. Volto com você.